Se por um acaso você está tendo alguns travamentos no seu HD, meu amigo, isso é um mau sinal. E para testar a saúde dele é muito simples. Você vai precisar fazer o download desse HDD Regenerator. No caso, essa versão é para usar com o sistema operacional, então você tem que instalar ela. Porque tem uma outra versão que você usa com o Harrisboot e daí tem que iniciar o sistema igual como se fosse uma formatação. Então vamos nessa. O link do blog para você fazer o download do HDD Regenerator está aí na descrição do vídeo. Depois que você fez o download, botão direito do mouse sobre o arquivo, extrair aqui, vai pedir uma senha. A senha é 102130. Clica em OK, como eu já tenho tudo extraído já, então é assim para todos. Acessa a pasta, clica com o botão direito do mouse sobre este setup, executar como administrador. Clica em Next, marca a bolinha para aceitar os termos de contrato e clica em Next. E agora é só aguardar o término de instalação. A instalação já foi concluída, é só desmarcar essa caixinha, clica em Finish. Agora clica sobre esse script com o botão direito do mouse, executar como administrador. Beleza, ele é bem rápido, mal dá para ver a execução dele. E aqui nesse arquivo de leia-me, eu recomendo que você esteja lendo o que está aqui dentro, ok? Então fechou. Agora vamos abrir aqui o HDD Regenerator. A interface dele é bem simples. Ignora essas duas opções aqui. Você vai clicar nessa aqui. Mas antes aqui em full versão você pode digitar aqui o serial número do produto, ok? Muito simples. Aqui você cola o nome, aqui você cola o código e dá um ok. Então clicando aqui, ele vai abrir as opções para você escolher o seu dispositivo de armazenamento para fazer um check-up aí. Tanto faz se é cartão de memória, pendrive, HD ou SSD. Eu vou usar aqui o meu SSD de 200 e poucos gigas para fazer o escaneamento, para não demorar muito, porque é somente para demonstração aqui no tutorial. Ou melhor, eu vou usar aqui o meu pendrive de 30 gigas para ser mais rápido. Então selecionou o dispositivo aqui, você vai clicar em Start Process. Olha só, vai abrir aqui essa tela preta, ela demora um pouco, tá? Às vezes a pessoa clica ali e acha que travou, não, é normal. Aqui você tem essas quatro opções, você vai escolher a primeira, então é só digitar aqui o número 1 e apertar o Enter. Olha só, agora aqui você vai apertar o Enter novamente, pressione qualquer tecla, beleza. Agora aqui você vai escolher o número 1 novamente e vai apertar a tecla Enter. Olha só, já começou aqui a fazer o escaneamento no meu dispositivo. Então, para ser 100% na saúde do dispositivo, tem que ficar a barrinha toda branca. Então, agora aqui não tem o que fazer, tem que aguardar ele fazer o escaneamento. E se aparecer algum erro aí, algum bad block, que são setores defeituosos, tem bad block físico e bad block virtual. O virtual ele corrige, já o físico não, meu amigo. O físico já é alguma coisa que danificou no HD, então não tem nem chorumelas, meu amigo. Se for virtual, ele corrige de boa. Por isso que é legal, se der algum erro aí, aparecer algum bloco em vermelho, é legal passar aí novamente o HD Regenerator 2 vezes. Agora, se a barrinha ficar branca totalmente, é porque a saúde do SSD ou do HD ou do pendrive está 100%, meu amigo. Então, vamos aguardar aqui o resultado. E estamos aqui na reta final e já acabou. Olha só, não achou nenhum erro. A saúde desse pendrive está em 100%. Eu espero ter te ajudado com esse tutorial. É só fechar aqui, apertando a tecla 4 e aperta a tecla Y. E é só isso aí. Beleza? Valeu, um forte abraço.